O que você precisa? Não é pra eu falar com ninguém. Você é Ito? Sua mãe me mandou aqui. Ela mandou. Eu quero ir pra casa. Mas meu irmão tá aqui também. E os guardiões não vão nos deixar sair. Temos que aceitar o caminho de Zenshin e jurar servir a tribo da Águia. Eu tô cooperando pra não me trancafiarem. Posso tirar você daqui. O seu irmão e os outros também. Obrigada. Mas, por favor, não machuque os guardiões. São boas pessoas, iludidas pelas palavras de Zenshin. Tudo bem. Vou fingir que quero me juntar a eles. Daí tento achar os prisioneiros no território deles. Eles dizem que servir é o caminho. Talvez isso ajude. Zenshin está prestes a falar, mas só com os guardiões. Vá por este caminho e poderá ouvi-lo sem ser visto. A gente precisa parar de falar. Eles vão nos ver. Nativos seguindo a tribo da Águia. Melhor ver no que estou me metendo. Os guardiões parecem felizes e tranquilos. Será tudo mentira? Suprimentos mongóis. Suficientes para transformar o templo na nova fortaleza da tribo da Águia. Esse é o monge Zenshin? No início, a Águia me mostrou pesadelos. Nosso povo sofrendo depois da invasão samurai. Famintos, implorando uma ajuda que eu não podia dar. Pesadelos? Será que ele também provou o veneno da águia? Agora, a águia me mostrou um novo caminho. Ao servir a tribo, ela me concede visões de abundância, de paz. Hoje à noite, a tribo da águia virá para aplacar nossos medos. Preparem o caminho. A tribo da Águia virá hoje à noite. Preciso libertar os prisioneiros antes disso. Melhor me misturar e perguntar por aí, para saber onde estão os prisioneiros. Olá, irmãs. Em que posso servir? Por favor. Com toda a comida que reunimos, temos mais cestos para fazer do que conseguimos. As visões que Zenshin descreve parecem mais sombrias a cada dia que passa. O que será de nós quando a tribo da Águia vier? Zenshin não nos desviaria do caminho. Se ele diz que servir é o caminho, vamos servir. Paz, meu amigo. Eu sou o guarda daqui. Venho servindo o Zenshin desde que ele salvou minha família dos samurais. O que o traz a nosso templo? Sou amigo de Ito. Ela me falou das sábias palavras de Zenshin. Se quiser, posso ajudar a vigiar os prisioneiros. Não são prisioneiros, são espíritos perdidos em confusão. Serão vigiados até verem o caminho. Mas esse dever não é seu. Logo não será de nenhum de nós. A tribo da Águia está satisfeita conosco. Hoje à noite, os mongóis recompensarão nosso bom trabalho e ocuparão este templo. Eles virão hoje à noite? Se tomarem este templo, poderão usá-lo para espalhar a palavra da Águia por toda a ilha ou até além. Só nos resta esperar. Por ora, devemos fazer logo os últimos preparativos. Venha conosco. Veja se um guardião nosso precisa de ajuda, de uma gentileza. Agradeço esta oportunidade, irmão. Por que resiste? As pessoas querem se juntar a mim. Logo você também irá.
ficarão a salvo aqui se Zenshin morrer? Pra que falar essas coisas? Você já viu como ele é? Um olhar de terror, falando sozinho, como se tivesse alguém da frente. Me preocupa a saúde dele. As visões da águia. Guardiões não podem entrar. Entrada proibida. Eu entendo. Apenas queria servir. Preciso preparar comida para os atormentados. Nem todos podem entrar. Ou sair. Este local tem história para contar. Quem trouxe você aqui, amigo? Eu costumo designar os guardiões. O guarda me disse para ajudar. Venho proteger o caminho de Zenshin. Então você é bem-vindo aqui, irmão. O caminho de Zenshin nos guiará à paz e à prosperidade. Eu sei, mas nem todos pensam o mesmo. Ouvi que você traz pessoas aqui para ajudá-las a encontrar o caminho. Pobres almas atormentadas, sim. Onde elas ficam? A salvo dos guardiões. Cedo ou tarde, seja um aldeão ou um guerreiro turrão, todos resolvem se juntar a nós. Continue com seu serviço, irmão. A porta abre e a gente corre. Pelo guarda? Não sejam idiotas. Só há uma saída. Aceitar a verdade do caminho. Prisioneiros, se libertá-los agora, sangue será derramado. Melhor voltar quando houver menos olhos vigiando. Descobri o que pude. Vou esperar a hora certa para liberar os prisioneiros. Vejam, um novo fiel. Deixa eu dar uma olhada. Paz, amigos. Posso descansar um pouco aqui? Venha. Mas se quiser uma bebida, vai ter que arrumar o próprio saquê. Não sei por que mais gente não aparece aqui. Assim que a águia vier, minha família não vai mais ter que se preocupar com comida. Ou bebida. O único preço é servir. Preciso agir agora, que todos estão dormindo. Eles já estão livres. Você que está aprisionado por seus medos. Eu vim salvar vocês. É uma aprovação. Querem ver se conhecemos o caminho? Não, nada disso. Vim aqui libertar todos que estão presos contra a vontade. Não viram uma mulher chamada Ito? Não, ninguém com esse nome. Ela deve estar em outro lugar. A tribo da águia está aqui. Oi! Arvô! Oxô! Agora os mongóis são seus guardiões. Fiquem aqui até eu cuidar dos guardas. Depois podem fugir.
Você vai ficar bem. Vá, antes que outro mongol veja você. Eu não posso. Eu saí escondido para achar minha irmã. Ito? Sim, como você sabia? Vou libertar Ito e vocês poderão ir juntos para casa. Diga que eu vou estar esperando no pé da colina. Libertei. Vá em segurança. Ele está esperando no pé da colina. E os outros? São os tolos, mas nem todos merecem a crueldade da tribo da Águia. Vou deter os mongóis. Vou falar com o Zenshen para garantir que isso nunca mais se repita. Por favor, não seja duro com ele. Ele é um bom homem. Ou era. Antes da Águia. Agora Zenshin. Ele deve estar no templo. Afaste-se! Eu fiz tudo o que me pediu! Ah, me deixe em paz! Não sou a águia. Você está seguro. Ela não está aqui. Mas ela me deu esse veneno também. Ainda posso ouvi-la na minha cabeça, alimentando meus medos para me diminuir. Mas não vou deixar. E nem você deixará. Me diga o que você vê. Um menino chorando. Os samurais queimaram a casa dele. Ele me pede comida e eu não tenho nada. Eu tentei impedir. Tentei. Não consigo aguentar. Não vai precisar. Não esta noite.
A voz dela ainda está aqui, mas mais fraca. Minhas ações, as promessas que fiz aos fiéis. O que foi que eu fiz? O que a águia queria. Agora você pode contar a verdade ao povo. Como a tribo da águia distorce nossas mentes com medo e mentiras para nos subjugar. Se puder consertar o que fiz, assim farei. Depois deixarei o templo, até não ouvir mais a voz dela. Espero que logo você tenha paz, Enshin. Obrigado. E espero que você não precise enfrentar sozinho seus fantasmas. Matar.